Let's go. Deixar aqui um bocadinho de espaço com estas primeiras curvas. O carro muito frio, muito cheio de combustível, é sempre muito complicado. Todos pelo mesmo sítio. Then one bites the dust. Aqui três posições, acho eu. Era só para não ter medo aqui ao seu Stefano. Another one.
aqui passar, agora como? Porque é que tinha que ir à relva? Boa, boa, sim. Vamos lá, vamos lá. Vou aproveitar. Aqui vou trazer ali um bocadito. Não foi intencional, mas foi bem pensado. Para impor o meu ritmo, que eu acho que tenho um andamento aqui. Oh, muito fumo lá à frente. Sei que consigo andar nos 20. É só não dar cabo dos pneus. Tentar manter calmo. Este camarada que vem aqui à frente, certeza que os pneus dele não vão estar bons depois destas. Let's go! Ui! Vai ser um bom elemento ali no meio, porque ele tem 100 pneus. Ele está 100 pneus e não vai conseguir fazer bons tempos, de certeza. Diz ele nervoso enquanto o gajo o apanha. Talvez me tenha enganado. Another one down. Pá, fuck. Não, não. Esta malta tem muita confiança. Que eu não tenho, mas foi. É mesmo muita confiança. Ali
também não foi muito bem defendido, mas. Tal ia sair, vai descompensado. E bem, Igor, tá animado, tá animado isto. Falta-me aqui um bocadinho de confiança. Estes gajos têm. Lá está, devem ter muito mais corridas de practice. Pá, e metem o carro por outros sítios em que eu não. A ultrapassar que eu não tenho confiança para isso. Faltam 17 minutos de corrida, por isso ainda dá para acontecer muita coisa. Este gajo está a fazer off-tracks em todo lado. Erramos exatamente da mesma forma. E lá de errar. Mais um off-track por ele. Também estou a tentar conservar ao máximo os pneus, porque a frente vai ser muito precisa em muitas curvas aqui. E de certeza que vai haver muita gente que não a vai ter.
Ganhamos mais uma posição. Entretanto, a Martina Ward está-se a chegar a nós. É normal que a gente perdeu um segundo nesta batalha. Troca de posições. Difícil fazer isto limpo. Que estúpido, estamos aqui a perder tempo, mano. Mas faz parte. Isto foi estúpido, isto foi estúpido. Vamos lá, concentrar outra vez. Vai, vai, vai. Tentar segui-la. Está-me a concentrar. Ah, obrigado, Net. Ui. Obrigado, Net. É isso, estamos juntos. Aqui concentradíssimo, tentar estar concentradíssimo. Aqui no nosso querido campeonato. Vamos lá tentar apanhar estes. Thank you.
Ok, 8 minutos para o fim. Vamos tentar voltar aos 20. É muito desafiante este combo. Isto é muito desafiante com este carro. Eu disse que era desafiante, não era preciso exemplificar que era desafiante. Ah!
Não adianta nada, mano. Vou dar mais duas voltas, acho eu. Mas alguém adaptou? Parecia. Parecia. Foi erro aqui do live timing. E o autojob, vambora! Ver se mantemos pelo menos o P14, seria o melhor resultado da temporada. Deixar o Kim André lá atrás. Melhor manter o terceiro ali. Última volta, embora. Ui, P4. P4 está fora da pista. Será que vai dar tow? Oh, deu tow. Tow, tow. Tenho que chegar ao fim agora. Com calma, sem cometer erros, short shift, que é para não acabar a gota ou caralho. Let's go. Ai, este foi cansativo. Quase flawless.